Bandits. Wait. That's Kalani. Wolf, that's her. I mean you again. So you were a bandit? I suppose that this has to have something to do with why you're not in the City of Light. If we can find out more about you, I'm sure I can help you out of here. What? How did that happen? Salve, salve, galera! Cosmos, bem-vindos a mais um vídeo de Lost Embers! Vocês viram aí uma recapitulação... recapitulamento, sei lá, do último vídeo, galera. Eu sei que faz tempo que eu não trago esse jogo. Eu tive alguns problemas aí, não consegui gravar o restante, né? Mas é um jogo bem curtinho, a gente vai finalizar ele aqui em vídeo, certo? Então, conto com aquele apoio seu, já deixa seu like, já se inscreve no canal pra não perder nenhum episódio dessa série, certo? Que é bem curtinho aí, e é nóis, vamos lá, vamos continuar. Vocês viram aí, a gente descobriu que a gente é bandido, vamos continuar aqui. Bora jogar, galera, vamos ver como é que é. Vamos ver como é que é o restante. A loba, então, era criminosa. Opa, foco. Ah, aqui, ó, isso que vocês viram no finalzinho do outro vídeo. Quem viu o vídeo até o fim, diz aí se vocês viram até o vídeo até o fim, vocês viram isso aqui, ó. Vocês viram isso? Ah! Eu posso pegar o poiquinho, ó. Olha. Bolinha! Vira bolinha. Ai, caraca, nossa, tá tropeçando aí, menininho. Ó, vira bolinha. Ué, o que você quer? Você quer, amiguinho? Vem comigo não, que é perigoso. Vamos lá, galera, vamos ver se a gente consegue. Onde que é? Tá muito perto a câmera aqui, eu não consigo enxergar. Ali no buraco. Bora continuar aqui, vamos descobrir qual é o segredo da loba. Opa, dois caminhos. Tá indo pra lá, né? E aqui? O que tem aqui? Tem alguma coisa aqui? O que tem? Aqui, ó. Mastigar. Ô, meu filho, deixa eu mastigar. A frutinha. Lixo. É um caminho, né? Então tá. Então antes de seguir pra cá, vamos voltar e vamos ver o outro caminho. Cadê o buraco? Ele tava apontando pra lá. Vamos ver o que ele quer. Será que os dois caminhos estão no mesmo lugar? Eu acho que os dois caminhos estão no mesmo lugar, galera. É, não sei, cara. Eu acho que dão no mesmo lugar. Vamos seguir esse aqui, então. É, dá no mesmo lugar. Oi, pouquinho. Poiquinho barrigudinho. Oi, apanhar. Ó. Isso é uma bolinha, mano. Ó, bolinha, mano. Bolinho, bolão. Quem lembra daquele chiclete bolinho, bolão? Era bom, hein? Eita, pega. Olha isso. Nossa, que montanha gigante, cara. Mida. Nossa senhora. Did you know you were a bandit? Você sabia que você era um bandido? Bom, deixa eu desfazer aqui. Vou virar. A loba. Vamos lá. A loba. A idade da loba. Eita! Olha os bandidos de novo. Olha os bandidos. Onde que eles estão indo? Olha, roubaram aqui o galão de tinta aqui, mano. Olha eu ali. Caraca, mano. Os bandidos muito mal. Eu prefiro ir com a loba porque ela é mais rápida, tá ligado? O bichinho lá, ele é muito devagarzinho. Apesar dele rolar, né? Opa, o que é isso aqui? Cachoeira, olha isso. Que isso? Olha que espilantra, os caras jogam no rio, mano. O que tem aqui nessa cachoeira? Cachoeira sempre tem uma passagem secreta. Essa aqui não teve não, bati a cara na parede. Quase sempre tem uma passagem secreta na cachoeira.
Opa, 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 olha os passarinhos. Catar um passarinho, catar um passarinho. Olha o pato. Olha o pato, pataqui, patacular. Ele voa. Ah, que beleza, galera. Olha que beleza, ó. Ó, que beleza, velho. Bom. Uia, cara. Opa, achei uma relíquia. Na verdade, ele não voa. Na verdade, ele plana com estilo. Tipo Buzz Lightyear. Que da hora, velho. Eu vou conseguir? Ah, eu vou conseguir, vou conseguir. Nossa, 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 nossa. Corre, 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 corre. Consegui. Esse aqui, ó. Esse aqui é um item. Right. Further uphill over there. Tá bom. Cadê? Ah, ali, ó. A outra barreira ali, ó. Olha, tem uns bichinhos nadando aqui. Tem outro bicho aqui. Ó, tem outro bicho ali, ó. Os patinhos, velho. Os patinhos feios. É, tá tudo paralisado? Por quê? Por que eles estão paralisados? Nossa, o patinho é bem pequenininho, galera. Bem miudinho. Oh, olha o patinho. Bem pequititico, velho, galera. Nossa, deixa eu falar aqui que eu tô falando longe do microfone, desculpa. Agora que eu percebi, mano. Galera, olha o patinho, mano. Patinho foi, mano. Não, esse aqui é um patinho bonitinho, mano. Ai, vamos desfazer aqui, vamos virar a Mr. Luba Luba. Vamos lá. Vamos ver o que é. O que é isso? Uma coisa aqui, vocês viram que saiu? Voou uma coisa aqui? Eu vi um negócio aqui. Oh, they were using the river to transport the barrels they stole. É. Where to? Os barril. Vamos ver pra onde que eles estavam levando isso aí. Look, the barrier that held me back. It didn't disappear. It only grew larger. Vou achar como que. Until we break it, Wolf. Tá, eu vou achar, calma, eu vou achar como que quebra. Vou achar como que quebra. Pra cá. Calma aí. Eu sei que aquele cogumelo dá pra pegar, mas não sei porque eu não peguei o outro. Deixa eu ver se eu pego isso aqui. Ué, sei lá, mano. Eu pensei que dava, não sei. Tô vendo coisa. O vermelho mostra o caminho, galera. A fumaça tá ali, a gente já vai fazer outra memória. Tá, pega. Brincadeira aí, João. Pra quebrar essa barreira pro nosso espírito conseguir passar. Vamos ver. Estabelecer memórias. The bandits camp. Acampamento dos bandidos, ó. Did you live back here? O que eu tô cheirando? Ah, aqui ó, próximo. Próximo take da memória. Olha lá, olha lá. É uma. Uma reunião. A lobinha, coitada. Seems like you were their leader. Eu era líder. Putz. Olha como é bonita. Muito bonita, né, galera? A lobinha. Será que a gente reencarna em bicho também? Eu queria muito reencarnar num cachorro. Ah, não. Melhor não. Apesar de gostar mais de gato, eu queria muito ser um cachorro, mas a ser humano, ele judia muito dos animais. Acho melhor reencarnar num predador. Aí pelo menos eu não ia ser judiado pelo humano, né? Morrer com a outra, com a, um outro predador maior, isso aí é normal, é da natureza, galera. Agora, ser morto pelo ser humano é triste. Olha, eu tinha uma filha. Mas isso não é justificativa pra roubar, né, galera? Não é porque você tem uma filha doente que você vai roubar. Não pode. Não, senhora loba. Não, senhora. A senhora tá errada. A loba, loba, tá errada. Não pode roubar porque tem uma filha doente. Isso. Isso. We weren't all bad. You did care for her. I'm sure there's a way for you to redeem yourself. Não. Did you hear that? I think that did it, Wolf.
Deu certo, eu quebrei. Não mete essa não. Tá querendo passar um pano e falar que roubar é legal. Não, não é. Não é porque eu tenho uma filha doente que eu posso roubar. Tá errado. Ele falando, você não era tão ruim. É, não era tão ruim. Porque eu tenho uma filha doente, eu vou tirar dos outros que era pobre também? Não pode. Olha! Olha! Nossa! Olha tanto! Ah, como é que eu. Olha! Ah, pra cá eu viro, caramba! Não, não pode voltar a ser loba. Não, peguei o vermelhinho. Quero saber como que eu é com os LR. Ah, aprendi. Wolf, your memory of the past. I think I know why I'm still here. Caraca, mano, é difícil controlar isso aqui, hein? Nossa, é difícil controlar. They must have sensed that you had good in you too. I'm sure of it. That's why I'm not in the City of Light myself yet. Vamos ficar aqui nessa meia altura aqui, que é difícil de controlar, galera. Pra cima não sobe nem pra baixo, é os LR que mexe. Olha o bicho, olha que o bicho. Bicho, ele é durão, ele é durão. Bora, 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 bora. Opa, e essa cachoeira? Opa. Cortei a celoba. Não gostei muito do pardalzinho aí, não. Do periquito. É do beija-flor. Caraca, fala o nome do bicho. Que lugar é esse? Olha o tamanho dessa montanha. Olha isso. Que desfiladeiro maluco, velho. Bem, cara. Dá medo, velho. Esse aqui é rocha pura, né, cara? Não tem deslizamento, ó. É rocha pura isso aí, ó. Aí galera, se o vídeo chegar a 300 mil likes, eu vou quebrar essa montanha na picareta de... Não, mano, que besteira, vou quebrar nada não. What? What? Que coisa linda, galera. Meio, um monumento lá no fundo, ó. Um monumento triangular. Caraca, acenda o fogo da paixão, mano. Medo demais, né, galera? Olha. Que show. Eu e a minha filha lá, ó. Bonitinha. I'm so glad I found you. This would be unbearable without you by my side. Nossa. I feel the same. Eu acho que ela não era bandida, galera. Ela se tornou depois que a filha morreu. Lifeless and sick. We can't just watch any longer. We need to do something. Ó, galera. Uma cidade no meio das montanhas. O que será que a gente vai descobrir aqui, hein? Certo, vamos descer lá.